filma não, faz sua foto, porque senão ele não vai dar. Oi, princesinha! Como tudo. Ela não quer soltar a rédea, não. Soltei a rédea, tirei a rédea da mão dela, ela ficou brava. Eu conheço a mão dela. Olha a minha aranha. Não, não pode chegar perto do pé, não. Não, porque o Thiago... Cuidado, Marcos, você vai cair. Tchau! Oi? Ela quer dirigir, ó. Aqui, ó. Minha mão ficar mole. Sou bom demais. Peraí, agora sim. Você quer dirigir, vai? Ó, cuidado.